Galera, vocês não têm ideia no que a gente vai fazer. A gente vai explodir uma garrafa PET. Olha ali. Fala aí, Tony. Oi. Ele também tem o canal do YouTube, passa no canal dele. Aqui, ó. Olha isso. Tony, joga. Peraí. Ai, não Você foi. não tacou no fogo. Ai, tá aqui sim. Ah, nem teve graça. Tem que tacar tudo no fogo. Será que agora vai? Bota aí, Léo. Meu Deus, Marco. Nossa. Vai ter muito fogo. Agora é esperar. Não vai explodir. Não vai mais. Vai Sobe. Vai ver daqui a pouco. Tu tinha que ver essa garrafa. Essa aí já explodiu. Ah, mas vai pode. Explodiu. Ah, não vai explodir, não. Eita! Que gigante. É. Cadê a outra garrafa? Gente, olha a outra? a garrafa derretendo. Olha isso. É muito rápido. Ela tá pingando ali praticamente. Nossa, vou colocar óculos. Tem uma mangueira velha aí. Hã? Põe a mangueira pra queimar. Sério? Por quê? Não presta. Mangueira Vou velha. queimar a mangueira! É mangueira velha. Queima a mangueira! Queima, Essa queima, mangueira não queima. vai girar esse Queima a tamanho. mangueira! Queima, queima, gente, queima. não Queima a vai. mangueira! Queima, queima, queima. Queima a mangueira! Eu não vai jogar esse não. Já. Queima, queima. Não! É o meu facão! Sou do meu facão, desgraçado! Não. Queima, queima, queima. Isso aí não Queima vai a cortar, mangueira! Queima, Isso é queima, queima. borracha. Não vai cortar. Queima a mangueira, queima, queima, queima. Queima a mangueira! Isso Queima, não vai queima, cortar, isso é queima, borracha. queima a mangueira, Não vai. queima, queima, queima. Queima a mangueira, queima, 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 queima a mangueira. Estamos queimando a fogueira, estamos queimando Chega, a fogueira. chega. Tá agitando. Tá. É. Acho melhor a gente pegar outra garrafa PET e tentar. Ah, galera, eu esqueci de falar, esse vídeo vai ser um pouquinho comprido. Nossa, tô virando português, gente. Um pouquinho comprido. Ele cortou com uma facão! Você é mito! Ô, Tony, mito! Vai arrastar pra cabelo agora. Não, caraca, você é louco! Peraí, deixa eu tentar cortar. Não, Léo. Arrasta aqui na frente, aqui, ó. Nossa, olha aquilo ali. Tá derretendo. Deixa eu ver como é que é. Olha ele derretendo, galera. Nossa, eu tô vendo. Galera, e esse é o vídeo. Se inscreve no meu canal. Inscreve no canal do Totonini. Oi. Tô com o cabelo feio. É o Totó Piquini. Já. Ó, o Marcos me com mais. O nome dele é Totó, gente. Não é não. É sério, o nome dele é Totó, porque Eu ele vou tem... cortar sua cabeça. Ai, meu Deus! Não brinca com isso! Malvado! Eu vou acabar com... Gente, se inscreve no canal do peido ali, do diarreia. Se inscreve no canal do diarreia ali. Tô brincando, galera. Qual é o nome do seu canal, Marco? Marco não. Nossa. Meu Deus! Ah! Vai fazer a fogueira de São João aí. Burn. Burn, burn. Tá, agora vamos fazer uma festa. Queima. Fogueira de São João. Aí Abraça fez- aqui. Não, é meu. Lucas, a gente fez outro suco. Esse tava docinho. Fez aí, vai voar um monte de fogo. Nossa. Caraca! Imagina se fosse durante aí. Tá muito alto. Meu Deus. Tem muito fogo. Tem muita fumaça. Tem muito. Gente, não vai arrastar pra fogueira do Léo? Sua fogueira tá ferrada. Não, a sua cabelo tá ferrada, né? Por quê? Olha. Nossa, tá Deus. queimando assim, velho. Isso é pra quando ficar bem frio aqui. Ô, Tony, não se brinca com isso. Você é doido? Parece um pinto gigante. Gente, apresenta-lhes o pinto gigante. Tá
Tá bom, gente, eu esqueci de terminar o vídeo, me empolguei demais. Mas agora eu vou terminar com esse finalzinho lindo, meu rosto todo iluminado. E com a fogueirinha de São João.